Salve galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo de Demon Souls! E olha só que beleza, a gente no último vídeo enfrentou um chefão bem complicado aqui do segundo mundo. Eu acabei morrendo no meio da fase, então a gente estava com um ponto positivo e a gente acabou perdendo o ponto positivo porque eu morri, mas a gente conseguiu outro ponto positivo porque a gente matou esse chefe. E assim foi. Eu preciso também. Ah, já preparei aqui. As alminhas, eu só tenho uma porque eu gastei no meio do outro vídeo e tal. Teve aquela que a gente voltou pro Nexus no meio do vídeo, então não tem muita coisa pra gente upar. A gente tem 32 mil pontos. Vou aproveitar só e equipar uma erva aqui. Fica meio estranho ficar sem item ali na mão, né? E vamos trocar uma ideia aqui com a garota, porque a gente pode upar aqui mais um de fé e a gente ganha aquele. Memória miraculosa, não sei como é que é a tradução daquilo ali, mas a gente ganha um ponto aqui, aumenta a capacidade e agora a gente pode levar um milagre, a gente pode ter um milagre, né? Então, a gente já tem outro item aqui que é esse. O que é isso? É um terço? Eu não sei o que é, mas é um negócio que a gente precisa para conjurar os milagres. E aqui com esse cara. Agora que a gente tem 10 de fé, ele vende as coisas pra gente. Então a gente tem aqui vida, o antídoto, uma parada pra gente voltar, que é o que eu quero, e esse daqui pra gente ser, como é que fala, detectado com mais dificuldade, né? E o que importa pra gente é isso aqui mesmo. E é bem caro, cara, 20 mil. Nossa, eu tentei pegar no meio do vídeo lá, mas eu não ia conseguir 20 mil. Da onde eu ia tirar 20 mil? Miracle. Mas beleza, e como é que vai funcionar? Ah, não, primeiro a gente comprou e a gente vai ter que colocar aqui para se lembrar, né, do milagre, para equipar ele. Então, clicou aqui, equipou, a gente só tem espaço para um. Alguns milagres vão utilizar dois espaços ou três espaços. Então você precisa ter mais pontos em fé. Então apareceu ali em cima, vocês estão vendo ali piscando que eu estou apertando para cima. A gente pode utilizar quando a gente está com esse item aqui. Deixa eu ver se é terço o nome disso, cara. Ah, é um talismã, né? O talismã do Deus. Isso mesmo. É um talismã. Então, equipou o talismã, a gente já pode utilizar a mágica. Eu vou deixar aqui no escudo para a gente se mandar dos níveis que a gente precisar fazer isso, né? Bem, como a gente matou o segundo boss desse mundo, a gente já pode. E para, como é que fala? E para o chefão final desse mundo, que é um dragãozão irado. E que pra gente ir até ele, basta a gente entrar aqui e ir até ele, não tem segredo nenhum. Ele é facinho, não tem nenhuma fase e tal que a gente tem que passar, toda complicada, é simplesmente entra aqui nessa fase e pronto. Então, primeiramente vamos para este lugar. Beleza, pra gente aproveitar também, como o chefe vai ser curto, né? Vamos fazer outras coisas também. E vamos coletar umas pedras também. Por que não? Rápido! Boa! Coletamos aqui umas pedras. Nossa, oito, bastante coisa mesmo. Como a gente ativou esse. Como é que chama esse negócio? Bem, esse elevador aqui. A gente pode acessar ele, isso, agora e falar com um ferreiro que tem nesse lugar. Mas antes vamos subir só para pegar que tem um item ali no meio. Quero aquele item. Isso. Esse ferreiro ele não. Como é que fala? Ele não trabalha. Ou melhor, ele fica trabalhando ali, mas ele só vai ajudar a gente, né? Quando a gente tiver entregado uma alma. Nossa, olha o pulão que eu dei! Caramba! Morri! Caramba, que tenso esse pulo! Ô, louco! Ok, vamos lá recuperar. Nossa, tem o bicho ali de novo. Beleza, bem. Não tem nada a morrer nesse mundo aqui. Como eu falei no último vídeo, eu não pretendo fazer o evento da tendência no puro branco, né? Vamos lá. Eu quero recuperar minhas almas também. Eu tinha algumas almas. Onde elas estão? Caramba, será que elas estão lá pra baixo? Deixa eu dar uma rolada aqui.
Isso, deu cair em alguma coisa. Aí. Cadê? Ih, cara, cadê minhas almas? Será que tá lá pra cima? Bem, eu não sei. Vamos falar com esse cara aqui, depois eu vou atrás delas. Você pode melhorar aqui as suas... Ah, não. Primeiro eu tenho que entregar a alma do chefe que a gente... Que a gente pegou no último vídeo. Deixa eu falar mais com ele. Beleza, deixa eu falar de novo. Tá, ele precisa de uma alma. Será que já deu? Aí, deu certo. Red Hot Demon Soul. Ele precisa dessa alma pra gente melhorar as armas aqui com ele. Então vamos dar pra ele. Aí, tá com ele agora. E agora a gente pode fazer a melhoria em... Acredito eu, em quase todas as armas do jogo. Tipo, essas armas aqui são bem mais tensas, né? De fazer o upgrade. Usa até uma alma que eu não tenho ainda. Só mais pra frente a gente vai pegar. E a gente pode fazer as melhorias nessas armas também que... Como é que fala? Que a gente... Nossa, ainda a gente nem tem essas pedras. Beleza. Bem, mais pra frente a gente vai utilizar... desses artifícios. Eu não estou conseguindo fazer a melhoria porque eu estou sem almas aqui. Mas depois eu vou dar um pulo aqui nesse maluco para melhorar as armas. Essa alma você pode gastar, né? Usar ela e gastar. E também entregar para esse cara para ter esse acesso a essas melhorias. Eu vou ter que... Nossa, eu acho que eu vou me matar de novo, hein? Porque este lugar é meio complicado. Deixa eu ver quantas almas eu vou perder se eu morrer. 2.600. Será que se eu pular no cara ali de baixo dá certo? Ou eu tenho que deslizar? Cara, isso aqui vai ser difícil, eu vou me matar de novo. Bem, eu tô na forma... Na forma correta, então não tem nada se eu morrer. Eu consigo acessar por aqui? Vamos ver. É, consigo. Nossa, foi bem mais fácil. Foi bem mais tranquilo. Aê, beleza. Vamos lá. Eu vou voltar para o Nexus com a nossa magia. Vamos ver como é que usa. Aqui, equipa na mão. Retornar para o Nexus? Sim. Aí, beleza. A gente pode usar essa magia em qualquer lugar da fase. Então, você pode voltar a qualquer momento. É só ter mana e ter o talismã que você consegue. Vamos voltar então para a última Heartstone desse mundo. Aí, aqui mesmo. Deixa eu aproveitar e coletar os itens que eu não coletei. Isso. Esse chefe, o chefe aqui desse mundo, ele é um tanto quanto... Como é que fala? Ele é meio triste até, porque quando você vê ele, você acredita que... Pelo menos eu acreditei que ia ser a batalha mais épica do mundo, mais tensa de todos, meio Shadow of the Colossus e tal. Mas não, é até que é uma batalha bem simples. Então, a gente não vai ter muito problema com isso. Vamos ver a tendência do mundo como é que tá. Stonefang Tunnel tá no branco. Estranho. Tá no branco. Não sei. Por quê? A gente matou dois chefes e morreu duas vezes. Tá estranho. Acho que eu devo ter feito alguma coisa aqui no meio que não foi... Tão negativo assim. Vamos lá, vamos pro chefe que eu tô só procurando aqui. Eu acho que eu não vou utilizar a nossa... aquela pedra pra voltar a ser humano, porque... Se ele conseguir atingir a gente, ele vai matar de qualquer jeito, acredito eu, então... Vamos assim mesmo. Pelo menos se eu morrer eu vou perder 2.600 almas. Dá pra gente pegar depois tranquilamente. Eita, estamos chegando no bicho. O bicho é grande. Vamos ver como é que é, esse chefe é bem legal. Pelo menos o visual dele, né? É o Dragon God. É o Deus Dragão. Olha que louco ele lá no fundo. Gigante. Vamos com calma. Isso tudo levantado porque eu não sei... Caramba, tá tremendo tudo aqui. Porque eu não sei como é que vai ser isso aqui. Os olhos dele ficaram amarelos. Esse é o grande segredo desse chefe.
Ele tá me vendo? Aí ele não tá me vendo. Quando tá amarelo, ele não tá vendo. Quando tá vermelho, ele tá vendo. É basicamente isso. Tem um lagarto aqui no meio da briga. Como é que faz? Que o bicho tá me vendo. Eu vou acabar me matando. Olha aí, me matei por causa do lagarto. Aí, beleza. Ainda bem que não conta a tendência, senão ia ser mais um ponto negativo lá pra gente. E eu acho que eu não vou bater nesse lagarto coisa nenhuma. Que ele zoou toda a minha batalha. Tá ali. É, se bem que eu vou tentar de novo. Aí. Dá um tiro nele. Ah, com a flecha é mais fácil. Ele não detecta a gente. Beleza, não tem muitas flechas aqui. Rápido! Ok, tá vendo a gente? Acredito que não. Bem, desse lado aqui. Caramba, ele tá me vendo? Acho que não. Esse lado aqui tem uma espada ali no fundo que a gente só consegue acessar se tiver no puro. Eu não sei se é no puro black ou no puro branco. Eu não tenho certeza. Mas depois a gente vai ver. Eu acho que é no puro branco. Você tá me vendo? Tá me vendo, calma. Bem, a ideia desse chefe é dar volta nele e tentar ativar uma sequência de. Calma aí, calma aí, calma aí. Caramba, ele viu a gente? Ah, viu a gente? Morri! Aí, esse é oficialmente o vídeo das mortes. E o pior, cara, que esse é um dos chefes mais fáceis do jogo. O do último vídeo que era mó difícil eu não morri, aqui eu tô vacilando e morrendo. Caramba. Recupera, dá um hit e volta. Aí. Como eu estava falando, tem algumas. A gente vai acionar algumas armadilhas, né? Digamos assim, pra detonar ele. Por isso que é tão fácil, ou não, né? Porque eu já morri aqui, vocês já viram. Que até que não é tão fácil assim como eu falei. Vamos lá. Ou é sim, eu que sou ruim. Vamos ver se é que mais um vai. Foi, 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 foi. Cadê o olhar dele? Beleza. Ele tá procurando. Agora vai ser difícil, hein? Olha onde tá o lugar. Puxei agora. Bem, vambora. Ei, lá vem! Caramba, me matou no meio do caminho. Ok, agora eu vou fazer direito. Eu equipei o anel pra gente ganhar mais vida. Já que a gente tá nessa forma aqui. Eu voltei também, comprei algumas. Eu usei uma alma que eu tinha aqui, uma alma comum, e comprei flechas também, que eu tava sem flechas, pra gente poder utilizar nesse momento aqui. Eu não sei se as flechas quebram aquela barreira, mas vamos usar, né? Talvez funcione. Eu vou ficar com o escudo levantado. Não que isso adiante alguma coisa, mas vamos ver. Bem, eu já vou fazer o teste neste momento. Não acontece nada? É, rapaz, não quebra. Vai ter que ser na mão mesmo. Viu? Opa, a gente volta. Passou. Passou, legal. Aqui é onde eu morri. Passou também, recupera. Não sei o que eu vou recuperar que eu morri sem nenhuma alma. Vai, cara, vira a cabeça pra lá. Tá com os olhos amarelos. Ah, eu fiz errado. Caramba, perdi vida. Só que eu não morri ainda por algum motivo. Vamos aproveitar e vamos recuperar a vida. Caramba, foi a diferença em esse negócio. Esse anel. Vamos lá, agora vai. Ele fecha o nosso caminho, isso fica complicado. Aí, aleluia, cara! Caramba, esse daqui foi um dos poucos chefes que eu matei de primeira, da primeira vez que eu joguei. Eu acho que eu enfrentei ele umas 3, 4 vezes mais ou menos e eu não morri nenhuma, cara. Essa é a primeira vez que eu morro tanto assim.
Beleza, a gente vem até esse lugar, ativa esse arpão. E ele leva o dano. No braço dele, ali na pata, nem sei lá. E ele dá um soco ali na máquina que a gente usou, ou na armadilha, eu não sei como é que chama esse negócio, essa flecha, esse arpão. E quebra tudo. Vamos aproveitar este momento para utilizar este caminho. Boa! Agora sim a gente tem futuro. Futuro na batalha. Beleza, esconde, esconde, passou. Tá ali que vai ser o problema. Você não me viu? Ou você me viu? Ok, não me viu. Você não me viu mais. Beleza, deixa eu ficar com o escudo nessa mão aqui. Quando passa por aqui, que dá mais uma segurança, né? Talvez eu leve menos dano se a gente tiver com o escudo equipado aqui. Calma aí, não pode abusar. Você não tá mais me vendo, cara? Aê, não tá mesmo. Beleza, agora vem a parte mais difícil, porque tá lá longe. Bem longe mesmo. Você tá olhando pra lá? Você tá olhando pra lá. Calma, você não me viu. Ih, me viu! Corre! Corre muito! Tem um bicho! Ataca o bicho! Bate no bicho! Boa! Matamos o lagarto! Aê, beleza! E é isso, aqui tem outro arpão, vamos ativar. É isso mesmo, ele ficou preso ali, foi nas duas patas dele. E ele não pode mais se mexer, e agora a gente pode dar o golpe final nele. Mas antes vamos pegar um item aqui. Ok, o outro item tá ali. Vamos ver se a gente vai conseguir pegar, não tenho muita certeza. Vamos fazer a volta e dar o golpe final. Dá pra gente matar ele com a flecha? Ou usando a massa? Vamos tentar usar a massa? Vamos tentar usar a massa. Dá pra me arriscar, já que eu tô nessa forma aqui a gente pode morrer. Opa, não consigo subir. Aí, consegui. Vamos dar a volta. Ele tá vendo a gente. Ele tem um ponto fraco dele ali. Tem que tomar cuidado com essa baforada. Ui, quase. Foi? Aí, foi. Volta. Caramba, eu vou utilizar o coisa aqui, o escudo. Porque ele demora muito pra causar o dano quando ele tá com as duas mãos. Aí, beleza. Caraca, nem causou dano. Ou melhor, tá demorando muito pra causar dano. Caramba, deixa eu ver na flecha. Ah, causou mais dano. Vamos na flecha então. Mais fácil também. Pera aí, bicho. Fica parado aí. Foi? Acho que foi. Matamos então o último chefe desse mundo. Do segundo mundo do jogo. Aí. Cara, ele é bem simples. Só que se você for ruim igual a mim, você vai morrer igual eu fiz. Infelizmente, não era para isso acontecer, mas aconteceu. Fazer o quê, né? Vamos ver aqui, a gente ganhou uma alma. Eu não sei se tem mais coisas para coletar aqui nesse nível. Eu acredito que não, só se estiver no puro branco. Eu vou voltar pro Nexus para ver se vai ficar no puro branco, daí eu volto pra cá. A gente ganhou umas pedras aqui, além da alma dele. E deu a mensagem, como a gente derrotou o último chefe de um mundo, a gente já pode voltar para o primeiro mundo
para passar mais fases. Isso é bem legal. Ok, vamos dar uma olhada na tendência do mundo. Tá ali Stonefang Tunnel. Eu não sei se está no puro branco. Eu vou ver, eu não tenho certeza. Vamos voltar lá para ver se está aberto o lugar que fica liberado quando o mundo está no puro branco. Ok. Vamos lá, vamos ver. Eu não tenho certeza se não, se a gente não tiver conseguido fazer esse evento, não tem problema algum. A arma que a gente pegaria com esse evento, eu não vou usar mesmo de qualquer jeito, então não vai fazer falta. Vamos ver, né? Aí se aparecer, até que vai ser legal. Deixa eu ver aqui dando a volta. É, tem mais coisa, não tem só isso não. Eu acho que tem que levar essa arma para um NPC e tal. É um pouquinho mais complicado. Olha quem apareceu! Não! Ah, não vai dar. Você vai fugir? Ah, ficou no puro branco! Caramba, dá pra matar o bicho ainda! Caramba, eu morri duas vezes! E mesmo assim deu certo! Aô, beleza! Pegou umas pedras legais! E a gente pode retirar a espada aqui do local! E a gente não pode. Nossa, essa espada é pesada, hein? Deixa eu ver aqui, vou mudar aqui os negócios. Pegar aquele anel lá que a gente carrega mais. Beleza. Deixa eu ver. Como é que é essa arma? Ela deve ser extremamente pesada. Ela é extremamente pesada. 20! Ela pesa muito, só que ela tem um dano extremamente alto. É que a gente não tem a força que precisa para usar essa espada, mas olha. Que irada essa espada. Ela é gigante. É a espada do osso, né? Olha só. A gente ataca assim em linha reta. Esse foi um ataque leve. O ataque forte é esse, que causa muitíssimo dano, acredito eu. Mas eu acho que é isso, galera. A gente completou o objetivo do vídeo. Então eu aproveito para finalizar por aqui. Muito obrigado por você ter assistido. Se você gostou, não se esqueça de clicar aí embaixo no botão gostei. Adicione esse vídeo aos seus favoritos. Deixe o seu comentário. E se inscreva no canal para não perder os próximos vídeos. Um forte abraço e até mais.